Mas palma, gente, pra Rocha, bate palma pra ele, porra! Bate palma, caralho, bate palma, bate palma, bate palma! Oxê! Vocês estão bem? Oxe, eu tô com o cu na mão, meu amigo. Tu é doido, é? Pega aqui no meu cu pra tu ver. Ai, fiquei com tesão. Meu nome é Ailton Graça. Bota aí o próximo. Ah, já foi. Medo de altura. Nunca tive. Tinha não, eu morava no 16º andar. E eu sempre fui muito dramático. Aí eu sempre que eu brigava com a minha irmã, eu dizia que ia me matar. Sentava na janela e ela ficava... Foda-se. Tu é doido? Eu era essa sozinha, porra. Tu é doido, velho. Medo de altura. Não tenho não, mano. Eu tenho medo de dar branco. Isso aqui, meu irmão, isso aqui é um esporte radical, tá ligado? É como se você pulasse... É um tipo pular de paraquedas. Sem paraquedas. E com 2 dedos enfiados no cu. Que é a parte boa, tá ligado? Medo de altura. É isso. Eu não tenho medo de altura não, que eu vivo alto. Pra quem não entendeu, eu me encho de droga, tá, gente? Eu só vou lembrar disso aqui amanhã. Vai dar um tiro, né, man? Daqui a pouco eu vou contigo. Ele... Ai, lembrei, ó. Ele vai, né? O maçom? Vai, viu? Você é da ordem de Molay? Que é... Não, não é o tema, mas porra... Se o maçom falar pula, tu pula? Não? Mas aí ele te mata depois e vai nessa. Não vai, eu mato eu. E aí, velho, tudo bom? Medo de altura. Eu sentava na caixa do ar-condicionado, mano. E hoje em dia eu sou formado em segurança do trabalho, vocês acreditam? Juro por Deus, juro por Deus. Hoje fazia alta ordem de altura pensando, o que é que eu tô fazendo aqui? Ai, próximo tema. O quê? NR35. Não lembro. Que... Espírito Santo. Olha só, amém, gente. Nem sei se eu gosto de brincar com essas coisas, tá ligado? Ah, o Estado? Eu era melhor em religião do que em geografia, porra. Tá ligado? Ah, uma vez eu estava no estado de Espírito Santo. Na parte de baixo que tem um comedy aqui, tem um piano bar. Aí eu tava conversando com um comediante chamado Avoc Miranda. Avoc Miranda, ele mora no Rio de Janeiro. E ele faz show no Rio de Janeiro. Ele tá falando, poxa, é foda fazer show no Rio de Janeiro. E tem que vir pra São Paulo. E tem que vir pro Rio de Janeiro. Tem que vir pra São Paulo. Eu tive uma ideia do cara vir, meu irmão, por que tu não se muda pro Espírito Santo? Ele nunca mais falou comigo depois disso. É isso, Espírito Santo. Eu prefiro falar do outro do que do estado. Espírito Santo é um estado bem criativo, né? Que a capital é... Vitória. Eu pensava que era Espírito Santo. Que derrota, gente. Espírito Santo. Espírito Santo é quando Jesus se juntou. Que cara legal, né? Esse menino aqui falando amém. Muito legal, mano. O maçom aí, some com ele, pelo amor de Deus. Tô brincando, man. Amém. Espírito Santo é o megazord de Jesus com Deus, né? Engraçado, né? Que eles se juntam e viram uma pomba. Oxi, eu vou pro inferno, mas de com força. Uma vez eu tava vendo que tinha motel pra crente. Motel pra crente, diga aí, você fazer um trisal com o Espírito Santo. Aí, se eu sou bom de conta, eu vou ficar mais 40 segundos aqui, fingindo que eu sei. E aí, já tá chocado, meu senhor? Já, né? Loucura, viu, meu amigo? É 7, né? Então, 5 é 2, 7. Vocês já rezaram o terço? Eu não... Já? Que mágoa, moça, que saco. Mas você é católica? Desculpa. Que massa, que legal.
Você sabe rezar Santo Anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti te confiou minha piedade divina, sempre me reza, guarda, amém? Essa eu sei também. Próximo tema, 5 minutos, tá certinho. Carro rebaixado! Eu não sei nem, eu tenho nem carteira, tu é doido, velho. Eu não tenho aí porque meu pai disse que um dia ia ser taxista. Aí eu fiz... Bora ver mesmo. Lá, eu sou de Recife, né? Mas eu passei minha primeira infância no interior de Pernambuco. E lá tem competição de carro rebaixado, pá, tá ligado? É só pra quem tem pau pequeno. Você não vê uma pessoa de boa ali, um bancário. Você não vê, tá ligado? Você vê uns comerciantes, tá ligado? A galera da Ordem Demolir. Você tem que conhecer essas galera. Que gosta de apertar a mão roçando. Lá em Carpina tem uma cidade chamada... Lá em Carpina não. Pai Rostumo de Carpina tem uma cidade chamada Lagoa do Carro. E nem tem lagoa. Mas deve ter carro. Deve ter bastante carro rebaixado. Eu gostava muito de jogar... Need for... Obrigado, meu irmão. Porra, muito obrigado. Need for Speed. Porra, eu vou lhe salvar lá embaixo. Top Gear não, meu irmão. Já disse que era Need for Speed. Mas Top Gear era do caralho, né não, mano? Aquela musiquinha... Porra, eu só passava e jogava também o jogo do Ayrton Senna, mas também parou de lançar. Não era muito com a cara do Rubinho, não. Carro rebaixado, meu irmão. Carro rebaixado. Não sei mais o que falar. Mas também meu tempo tá acabando, gente. Muito obrigado, vocês foram massa comigo, tá bom? É isso, eu vou me embora. Eu vou embora.